Esse é o Democracia na Teia e nós estamos conversando hoje com a Daniela Rodrigues Cidio, Isso. que é fisioterapeuta Exato. e muçulmana convertida, né? No sentido Isso. que não vem de família de origem árabe, né? Exato. E assim, Daniela, vamos começar por uma questão que eu acho que pode interessar quem nos segue, acho que você conhece de dentro. Como é que é ser mulher e muçulmana? Porque as pessoas têm uma ideia estereotipada de que o Islã tranca a mulher em casa, não deixa ela fazer nada. Você fala que não é assim e não é Exato. assim, então como é que é isso? Na verdade, eu acho que o Islã, ele dá liberdade à mulher, ao mesmo tempo que ele protege. E que, na verdade, é um balanço tênue, né? Porque se protege, como é que dá liberdade? Mas exatamente assim, o Islã, ele trabalha muito no equilíbrio de tudo. Então, a questão da liberdade, a mulher, ela tem o direito de trabalhar fora, mas ela não tem um dever. Então, aí seria a Sim. proteção e a liberdade. Para sair, ela tem que se cobrir, seria a questão da proteção, mas ela pode sair, então ela tem a liberdade. E o que eu percebo, inclusive pela questão do vestuário, nessa questão da liberdade, a gente fica menos refém da vaidade. Sim. E isso nos liberta. Porque você tem que, tipo, parecer menos bonita o tempo inteiro, isso que você quer dizer? E menos ficar se preocupando em seduzir os homens o tempo Se a inteiro? preocupação, eu diria, Com a sedução? exatamente, a preocupação com a sedução e até mesmo a disputa entre as mulheres. Às vezes a mulher nem se veste para o homem, ela se veste para as próprias amigas. É, se fala muito isso, E, aliás, eu acho que é mais isso, pelo menos que eu né? ouço dos próprios homens, por exemplo, que são de mulheres muito maquiadas e tal. Eu já ouvi relatos de muitos homens falarem que preferem as mulheres in natura. Então eu acho que elas acabam até exagerando nessa parte. Como competição entre elas mesmas. Mas então, vamos aproveitar que você está aqui conversando com a gente e pode nos ajudar a romper com esses estereótipos, né? E é muito bom, eu agradeço que você tenha vindo aqui falar com a Eu gente. agradeço o convite. Então, assim, avançando. Então, a ideia ocidental, grosso modo, porque o Islã é uma religião que está no Ocidente, né? Ela está no tronco abraâmico, como a gente fala, né? Exato. Judaísmo, cristianismo, Islã, em ordem cronológica, eu quero Exato. dizer, né? Então, assim, por que que você acha que o mundo ocidental, o mundo moderno, tem tanta dificuldade de assimilar o Islã e a gente tem essa imagem estereotipada? Primeiro, eu acho que o mundo ocidental fugiu um pouco da própria natureza humana. E o Islã, ele é essencialmente uma religião da natureza humana. Por exemplo, questões que diferenciam papéis de homens e mulheres, que sempre existiu na história da humanidade, inclusive em sociedades tribais, não necessariamente em sociedades monoteístas, né? Pelo menos, acredito que da década de 50, 60, começou a ser quebrado aqui no Ocidente. E aí eu acho que o Islã, como chegou aqui mais tardiamente, chegou meio que nessa época da, vamos chamar, da Revolução Feminina, ele acabou chegando de uma maneira estranha, assim, como se fosse o contrário do que as mulheres estavam lutando. As mulheres estavam lutando pela liberdade, de repente chega o Islã no Ocidente com essa ideia de opressão, principalmente por causa dos trajes, né? E, na verdade, não é isso. Aí, voltando de novo a essa questão de fugir da natureza humana, que hoje em Isso é dia. importante, né? É, que hoje em dia o que, assim, o natural é que o homem se sinta atraído pelo corpo feminino e vice-versa, mas a gente sabe que até biologicamente o homem é mais visual, né? Sente mais desejos mesmo através da visualização. Então, é natural que a mulher se cubra, até mesmo para que o homem se sinta mais à vontade, porque também não deve ser legal enquanto homem ficar sentindo desejo para todo lugar quanto que se olha, Você né? sabe, Daniela, uma vez eu tenho uns alunos que vão pesquisar religiões, né? Várias religiões, eles escolhem, aí muitos escolhem o Islã e vão pesquisar. E uma vez um sheik falou para um grupo de alunos sobre essa separação entre homens e mulheres na mesquita, e o sheik falou o seguinte, que tinha que separar
porque se não separasse, os homens iam acabar preferindo as mulheres a Alá. Por causa da visualização das mulheres ao lado. E entendeu? Essa questão da mesquita, porque assim, até o próprio posicionamento da reza, né? Exatamente, isso que ele falava. Pé, a gente fica inclinado e a gente fica prostrado. Isso, e quando a gente está prostrado, você imagina um homem atrás. Então era exatamente isso que o Sheik falava, dessa ficaria posição. Ficaria desconfortável para os dois, né? A mulher estaria preocupada e o homem estaria desconcentrado. Né? Então essa questão da mulher, por exemplo, ficar atrás, é por causa disso, não é porque a mulher vem... Tipo, atrás. A mulher deve estar atrás. Não, é uma questão mesmo de proteção. E aí, de novo, a gente cai da proteção e da liberdade. Porque a mulher, estando atrás protegida, ela se sente mais livre. Porque ela não está preocupada se alguém vai me olhar, se alguém não vai me olhar. Sei. Justamente da mesma forma, quando ela não é obrigada a andar pela rua, digamos assim, mostrando beleza o tempo inteiro. Exato. Né? Mas isso é outra coisa que se afasta um pouco do mundo ocidental, como você falava, né? Voltando à natureza urbana, fala um pouco mais dessa percepção de natureza urbana no Islã que você vê. A separação de funções, sim, eu acho que também faz parte de uma certa... É claro que existem... Não que a mulher não possa realizá-lo e vice-versa, mas existem trabalhos que são mais aptos a uma força braçal e que isso... Não que não poderia a mulher, mas ele estaria mais apto. Respeitando, né, a natureza de cada coisa. Outro ponto que eu acho interessante, que a questão da mulher ocidental brigar muito pelos seus direitos à liberdade. Né? Hoje a mulher conseguiu, só que ao mesmo tempo ela perdeu completamente a questão da proteção. Então eu vejo conhecidas minhas, principalmente depois de gestação, falarem assim, eu estou bem, meu marido tem uma condição financeira ok, então eu não tenho uma ânsia de voltar a trabalhar logo, mas eu me sinto com peso na consciência de não estar trabalhando. Mulheres não muçulmanas, você está falando. Mulheres não muçulmanas. Brasileiro. E o Islã, ele tira esse peso de nós, porque para a mulher, o trabalho fora de casa é um direito, mas jamais é um dever. A mulher muçulmana, em princípio, ela está sempre amparada, ou pelo marido, que aí sim é um dever dele, o sustento, ou pela família, ou num caso extremo, onde a mulher não tenha família, não tenha um marido, e num caso teórico de ter um Estado Islâmico, que hoje em dia a gente não tem mais ele de fato, o Estado poderia ajudar, ou dando um trabalho, ou se não for possível ela trabalhar, ele daria uma remuneração básica para que ela se mantenha. Uma espécie de bolsa de financiamento. Né? Mas isso dentro de um conceito de Estado Islâmico, que na verdade é uma coisa que eu também queria deixar bem pontuada, que hoje não existe em lugar nenhum do mundo. Quilômetros de distância de, por exemplo, a tão famosa Arábia Saudita representar algum fundamento islâmico. Não existe califado hoje. Não. Na verdade, o último foi o da Turquia, né? Que cai na Primeira Guerra Mundial. E, na verdade, essa questão de Estado Islâmico, a gente teve quatro califas, né? Os governantes, que foram, digamos, quase perfeitos, né? Que perfeição não existe, mas que tiveram... Só assim, Deus. Exato. Mas tiveram quase, né? Assim, dentro do que era o conceito. A partir desses quatro, né? Que a partir da morte do profeta, sallallahu alaihi wasallam, vem Abu Bakr, né? Que é o primeiro, depois Umar, Usman e Ali. Esses quatro que são chamados os califas ortodoxos. A partir daí também, que isso dura mais ou menos uns 30 e pouquinhos anos, dividindo 10 anos de cada, Abu Bakr, se não me engano, foram 2 anos de governo. A partir daí, já começa a degradação. Um ponto que eu acho fundamental do início dessa degradação é eles aceitarem a hereditariedade dos cargos, que daí a gente entra nas monarquias, nas dinastias. Sim. Porque, em princípio, o cargo de califa, ele é vitalício, desde que não tenha nenhum impedimento, né, do governo, mas ele não é hereditário, porque tem que ser escolhido para ser califa entre as pessoas aquela de maior capacidade de sabedoria e não necessariamente uma mesma família perpetue essa sabedoria. Sim. Então você é sunita, pelo que você fala, né? Isso. Não é uma questão de sangue hereditário, califado. Isso, exatamente, que é uma das diferença grandes diferenças entre sunita e xiita. Aliás, foi o primeiro racha, né, do Islã, foi essa questão. E que, inclusive, o próprio Ali
não tem nada a ver com o xiísmo. Que está no centro da polêmica, é, né? Porque, assim, em princípio, o Islã é uma religião que, é, acredito que, como todas, em origem, não tem divisões, né? As divisões vêm depois, mesmo porque é aquela coisa de dividir, enfraquecer e coisa e tal. Então, quanto mais união, mais forte. É, a primeira divisão, e daí que vem o nome sunita, porque antes disso era só muçulmano, não tinha sunita, xiita. Acontece na questão da... É, de assumir o califado depois da morte, né, do profeta. Sim, é o problema da herança, né? Exato. E aí um grupo diz que deve ser Ali, né, por causa da hereditariedade, que daí vem o Shia, que seria partido, partidários, né? E o outro grupo diz que não, mas o próprio Ali não diz nada disso. Tanto que ele é só o quarto califa, né, que primeiro veio Abu Bakr e o Ali apoiava, e depois Umar e o Ali apoiava. Então, não tem nexo. É, só um outro ponto que eu acho interessante, a questão do califa, é, que aí eu vou até passar a bola para você, mas foi uma coisa que eu vi numa aula sobre Platão. Sim. Que Platão idealizava, né, como que deveriam ser os governantes. Sim. E dois pontos me chamaram muita atenção. Primeiro que é totalmente proibido uma pessoa se autocandidatar. Isso também no Islã era totalmente proibido. Se uma pessoa falasse, eu gostaria de ser califa, você já estava arriscado. Já é motivo para você desconfiar. Exatamente, né? Porque aquela coisa, por que você está ambicionando esse cargo? Sei. Porque quem de fato é merecedor não precisa ambicionar, as pessoas vão apontar. Sei. Então, nós queremos ele, porque sabemos da sua capacidade. É, outra coisa é a questão do conhecimento, que é inadmissível e, na verdade, não tem mesmo nenhum senso de lógica, que é o que a gente vê hoje, né, no mundo ilógico, os governantes não terem cultura. Cultura geral, conhecimento geral, sabedoria, até eu diria. Um governante, em tese, necessariamente, devia ser uma pessoa sábia. É, o Platão fala do rei filósofo que você está falando, né? Isso. E, aí, e é que na democracia você tem que se oferecer para ser... votado, né? Então a democracia tem essa característica que se afasta da posição platônica, que aliás criticou bastante a democracia em Atenas, exato, justamente por ser um regime que degenera em retórica, demagogia, exatamente, que é a venda de si mesmo como candidato. Exatamente. São os limites da democracia, né? É, e como você vê um pouco essa relação entre Islã e democracia? Conceitualmente, em matéria de governo não tem nada a ver, né? Porque a democracia é o governo do povo, pelo povo, né? Que é uma tipo, coisa, uma coisa, outra coisa, é, outra coisa. É o povo mesmo, é, elegendo pessoas que vão representar enquanto legisladores, né? E no Islã, quem legisla é Deus. O governo, ele é executivo, né? Sei. É um poder de executivo, judiciário e tal, mas em cima da legislação pré-estabelecida, né, em cima de Curã e da Sunna, né, que são as tradições proféticas. Então você acha que isso estabelece um certo limite para o governo? Porque ele não legisla, ele só executa. Isso, exato. E também a questão, voltando um pouco da democracia, é aquilo, como é que o povo, isso acho que também é uma questão de história da humanidade, povo é povo. Nunca um povo vai ser instruído a ponto de conseguir entender a complexidade para governar para todos. Sei. Porque o governo em tese, por isso que a pessoa tem que ser sábia. Ele sempre busca o melhor para a comunidade, não para o indivíduo. Por isso, inclusive, algumas leis são indigestas, porque não me cabe enquanto indivíduo. Mas se você for pensar num bem da comunidade, ela cabe. Então, é... nesse sentido, não tem nada a ver. Agora, na questão do povo poder opinar e escolher dentro de uma estrutura de governo islâmico, a gente tem o califa e a gente tem a shura, que seria um conselho. Este conselho também são pessoas sábias, escolhidas. Todo governo no Islã tem que ser necessariamente composto por pessoas que tenham capacidade dele. Daí o viés platônico que você estava falando. Agora, a Shura, ela leva até o povo as decisões. Sei. E o povo diz sim ou não. O que eu acho que, para uma capacidade de povo, está ótimo. Sinceramente, isso é uma opinião pessoal minha, que pode até ser indigesta para alguns, mas eu acho que o povo não tem capacidade maior do que dizer sim ou não. E olhe lá. Mas você acha que isso é histórico? Isso é... e, portanto, muda? Por exemplo, você acha que a educação pode mudar isso? Não. Eu acho que isso é da natureza deste mundo. É, sempre vão existir pessoas para todas
As funções, não sei se está muito certo essa palavra, é platônico, das funções. Que você está falando. Ah, então, está vendo como tem vários, vários links? É. Porque, assim, se alguém não fosse menos instruído, não ia querer varrer a rua. Sei. Se alguém não fosse mais instruído, não ia querer fazer uma neurocirurgia. Sim. Então, acho que isso é natural da história da humanidade. E isso não quer dizer desrespeito, não quer dizer que um é superior ao outro, não tem nada a ver. Isso quer dizer respeito à natureza de cada um, respeito à individualidade. Nem todo mundo nasceu para ser chefe. E qual o problema? Sei, o Platão diz que essa é uma noção de justiça. Exato. Justiça no sentido da pessoa ocupar a justa posição. Exato. Dentro da sociedade. De trazer o equilíbrio. Sim. Né? Porque só a justiça traz o equilíbrio, né? Que é exatamente isso que você falou. Agora, tem um intelectual importante que estuda religião, chamado Talal Assad, muçulmano de origem, mas, digamos assim, europeizado, né? Que ele costuma, ele tem uma obra, talvez a mais famosa dele, chamada Genealogia das Religiões. É um antropólogo, que Talal Assad, o nome dele, ele diz que o Ocidente nunca vai entender direito o Islã, porque o Islã não faz separação de esferas na sociedade, no sentido de que a modernidade ocidental, você tem, por exemplo, uma coisa é a ciência, outra coisa é a lei, outra coisa é o Estado, outra coisa é a política, outra coisa é a religião. Está tudo separado. Certo. E que, do ponto de vista da sociedade islâmica, essa separação ela não existe. Exato, conceitualmente. Porque, sim, hoje em dia, infelizmente, ela na existe. Na prática, existe. É, mas, na verdade, seria isso mesmo. É, porque mas o você ser falou humano, infelizmente, existe infelizmente. É, porque eu acho que a gente perde esse conjunto mesmo. É claro que cada pessoa tem uma tendência maior, né, o seu talento, uhum, natural. Mas eu acho que hoje em dia a pessoa está mergulhada tanto só no seu talento natural que esqueceu de ver o redor. Se a gente voltar para a época de maior intelectualidade islâmica, que é na Idade Média, sei, principalmente Califado, uhum, de Córdoba, aquela região, a gente vai ver que os homens sábios daquela época, eles eram tudo. Eles, sei, eram filósofos, astrônomos, matemáticos, médicos. Então, essa acho que é a questão que você quer chegar no, na questão da esfera, uhum, né? De ser um todo. Sim. E outra coisa que eu acho interessante no Islã é que nunca houve disputa entre ciência e religião. Não é essa disputa. Há essa união, porque uma coisa não exclui a outra. Inclusive, uma coisa que eu vejo muito frequente, que eu acho que é até uma certa manipulação, a gente não sabe a real origem do ser humano. Eu tô falando, eu não estou falando agora como religiosa, tô falando, porque eu, como religiosa, vou dizer que eu sei. Sei, você está falando como científico estrito. Isso, tá? Porque são evidências. Tanto a evidência criacionista, a gente tem, sim, evidências, que seriam os livros sagrados, quanto a teoria de Darwin, que o nome já diz, é uma teoria. Porque a gente não tem o elo perdido, que a ciência tanto busca. Uhum. Né? Que fala do macaco e tal, mas cadê o elo perdido? Até hoje não se encontrou. Até a gente brinca, nem vão encontrar, porque ele não tem. Então, é uma visão religiosa. A opção, mas, religiosa, enfim, é criacionista. Exato, uhum, exato. Mas, assim, ambas são teorias. E onde que eu vejo uma certa manipulação? Quando chega na escola, tudo bem, a teoria é apresentada como o nome teoria de Darwin. Só que daí, na hora que vai se ensinar, ensina aquilo lá com muita certeza, a ponto de uma criança esquecer que é uma teoria. E quando se fala da religião, é como se fosse algo alegórico. Ah, então, nós também temos a versão criacionista que diz que viemos de Adão, ponto. E não acha é assim. Que não... Eu acho que elas estão paralelas. E aí é a questão da fé. Você pode acreditar numa ou acreditar noutra, mas o que eu acho interessante deixar claro é que ambas são teorias. É interessante porque você, nessa hora, você é profundamente pós-moderna no sentido filosófico. Porque você está dizendo que, na verdade, são narrativas. São duas narrativas. Exato. Não é isso que eu quero dizer pós-moderna. Exato. E, nesse sentido, você é muito contemporânea, muito atual, eu quero dizer. Sim, mas você já digo sempre que o Islã é uma religião viva. Ele, uhum, é contemporâneo. Exatamente. Ele nunca exclui ciência, os avanços tecnológicos, nada disso se exclui. Então, Daniela, vamos voltar um pouco para você, né? Conta um pouco a tua história com o Islã. Você já trabalhou no mar, isso normalmente é uma questão que se fala em relação às mulheres e o Islã. Vamos voltar um pouco para isso. Conta para nós isso aí. Tá. Primeiro eu vou falar assim, como que o Islã chegou a mim, que também foi uma maneira, tá, muito inusitada. Uhum. Minha irmã é uma autodidata, uma intelectual,
E na época, minha irmã é convertida já tem uns 18 anos, então mais ou menos uns 18 anos atrás, ela estava estudando magia e ela estudava pelos livros do Eliphas Levi, que foi um padre. Uhum. Por ele ter sido padre, porque nossa família não é de tradição religiosa, então minha irmã se interessou um pouco por essa questão de livros sagrados, porque ela achou interessante um padre ter escrito sobre magia, né? Apesar uhum. de ele ter sido excomungado, mas enfim. É uma espécie de cabalista cristão, né? Eliphas Levi, né? E aí, por causa disso, ela começou a ler a Bíblia. Aqui no Ocidente, o Alcorão é tido como uma coisa muito particular. E, na verdade, não é. Ele seria uma continuação e uma correção da Bíblia, uhum. que até historicamente a gente sabe que houve deturpações. Uhum. Então ele não é nada de diferente, né? Ele é daquele cerne monoteísta, exato, que você mesmo comentou no início, né? Quando ela chegou no Alcorão, ela começou a achar interessantíssimo as questões das posições da reza, a questão de necessariamente o Alcorão ter que ser recitado em árabe, que tem gente que acha que é arabismo. Não. É porque o árabe clássico, ele é uma língua sagrada. Então, a vibração eletromagnética das suas palavras tem poder. Uhum. Então, é por isso a questão de ser recitado em árabe. E ela percebeu que o que ela estudou dentro da magia até aquele momento encaixava muito com muitas questões do Islã. Da reza, porque tem as posições, tem posição da mão, tem posição de inclina, em pé, prostrado, e nada na religião é por acaso. Se é aquela posição, é porque, com certeza, existe lá uma questão invisível, uma questão eletromagnética, que vai proporcionar um benefício estando daquela maneira. E, na verdade, ela chegou no Islã por aí. Depois de uns 2 anos, ela me mandando materiais e tal, que ela mora em Minas, eu moro, né, aqui no litoral aqui de São Paulo, através de estudo, eu acabei também me convencendo. Né? Então, foi meio pelo caminho da razão que eu cheguei na fé. E aí, você se converteu, passou pela sua irmã, primeiro contato, e como é que é a tua experiência, inclusive profissional, nesse mundo? No começo é tudo muito difícil, uhum. principalmente pela questão da vestimenta e também algumas questões que, assim, a amizade entre homens e mulheres no Islã é uma coisa muito delicada. Realmente existe uma separação entre os sexos e tal. Então, no começo é aquela coisa conturbada, mas mais questão social do que profissional em si. Sim. A partir do momento que, ok, as pessoas também já se acostumaram comigo de véu e tudo, aí a roupa de jeito nenhum é um impedimento. Então, aí eu, como fisioterapeuta, eu desenvolvi, como eu moro no litoral, né, um trabalho com uma paciente minha que teve uma sequela de meningite, ela tinha problemas de equilíbrio, e eu fui para o mar com ela. Inclusive, é uma terapia que chama talassoterapia, que os primeiros a estarem usando isso foram os gregos. Uhum. Na verdade, os gregos foram muito bons. Eles eram bonzinhos, né, os gregos? Mas realmente eram pessoas sábias, sim. Isso é inegável, uhum. né? Enfim, e a roupa não foi um impedimento para eu estar desenvolvendo essas atividades com ela no mar. E antes de eu ser muçulmana, eu era atleta de natação, competi e tal, atleta mesmo, para valer, né? Então, eu gosto de nadar. Então, você continua nadando. Exatamente, eu continuo nadando. Com a roupa adequada. É claro que eu não entro no mar exatamente como estou hoje, mas desde... Mas aqui no Brasil se fala burkini, como se fala na França também? Ou não tem uma expressão? Não, essa expressão acabou virando... Virando moda, uso, assim, né? Uhum. Mas não existe exatamente uma definição da roupa para entrar no mar, né? Sim. Aí aquilo, você tem que estar dentro do conceito. Se você consegue entrar no mar de uma maneira que não apareça o contorno do seu corpo e com o cabelo coberto, ok. Então, assim, como eu entro no mar? Eu tenho roupa de tactel, por exemplo, que é um tecido que não absorve, então não vai te colar no corpo. Uhum. E aí eu coloco uma túnica para baixo do joelho, uma calça e um véuzinho mais curtinho e tal, pronto, eu estou preparada para entrar no mar. Então, assim, a roupa não é impedimento da mulher muçulmana fazer absolutamente nada. Hoje eu estou trabalhando com ecoterapia, então, o que também é um pouco inusitado, pelo menos para o Brasil, né? Ver uma mulher de véu no cavalo, ver uma mulher de véu no mar. Sim. E ecoterapia no Brasil é uma coisa que também não é tão comum assim, né? Está começando mais agora, né?
a expandir mais. Já tem há muito tempo, mas a expandir está começando agora. Então, hoje em dia, a gente está com uma associação lá em Ubatuba, estamos começando com esse trabalho lá. Agora, eu acho que isso é um pouco também das mulheres se acomodarem. Mulheres muçulmanas? É, eu acho, porque fica muito assim, como se a mulher muçulmana que hoje tem um papel social, pelos mais tradicionalistas, é mal vista. Porque daí fala que elas estão imitando a ocidental. Sei. Mas isso não é verdade. Que aí... Os muçulmanos mais tradicionalistas, você está falando? É, mas uma tradição, na verdade, que, ao meu ver, é mais uma tradição ligada ao árabe do que ao Islã em si. Porque aí, voltando um pouquinho para a origem do Islã, as mulheres, na época do profeta, sallallahu alaihi wasallam, elas eram fortes, elas eram extremamente ativas na sociedade, claro, respeitando a individualidade de cada uma. Tinha umas que não gostava de sair de casa, tudo bem também, mas as que tinham função, não tinha problema nenhum sair. Elas iam às guerras, tanto para cuidar de doentes, que é o papel básico da mulher, mas também com espada na mão, que é uma coisa que até hoje em dia é raro de ver. A mulher só em a mulher campo maravilha. De batalha, né? E olhe lá. E elas estavam ativas. Elas eram extremamente questionadoras. Então, houve, sim, uma deturpação do Islã. Elas chegavam a questionar até revelação. Não no sentido que estava querendo questionar Deus, mas no sentido de procurar entender, compreender. Porque eu acho que a verdadeira fé, ela vem através de convicção e não de imposição. Sim. Então, as mulheres, elas queriam entender. Como, por exemplo, a questão do casamento com quatro esposas. Isso é fato, está no Alcorão, é revelado. Isso é uma coisa que sempre se fala, né? É. Então, realmente foi revelado que os homens podem ter quatro esposas. E na hora que isso foi revelado, que a revelação do Cunha é gradativa, né? As mulheres se questionavam. Falaram assim, peraí, mas por que só os homens? Uhum. E aí foi explicado de uma maneira até bem interessante. Inclusive, isso foi questionado para Ali, e Ali responde. Ele fala, vamos pegar uma bacia, ok. Agora cada uma de vocês pega um copo d'água, ok. Joguem água nessa bacia, ok. Agora cada uma de vocês pegue só a sua água. E elas falaram, isso é impossível. Assim, pois é, se uma mulher tem mais de um marido, quem é o pai? Claro, hoje a gente tem o DNA, mas né, se tratando da religião ser para toda a humanidade, para todas as épocas, né? Então vamos tirar o DNA de lado. É, se você pedir um teste de DNA, já é um problema, né? Né? Aí como é que a gente faz, então, para saber né, a paternidade? E pode até parecer uma tolice, eu falo, não, mas se estava todo mundo feliz, o que interessa muito, se esse é o pai ou se é aquele, porque vai todo mundo... viver em harmonia. Não é bem assim. A gente sabe que biologicamente a questão da nossa origem é muito forte na gente. Tanto que crianças adotadas e tal vão atrás da sua própria origem. Então é uma coisa importante a hereditariedade. Então seria um dos motivos. E o outro é a questão que o casamento, na verdade, com as quatro mulheres seria por um amparo da mulher. Essa versão eu já ouvi várias vezes. Porque aquela velha história. Inclusive naquele ambiente de guerra. Isso, né? Que é aí que eu queria chegar. Não é uma prática estimulada, é apenas uma prática permissiva em determinadas épocas. Exatamente, porque a mulher não era outro mundo, né? Não tinha nem tanto, não tinha mercado de trabalho, não era assim tão fácil, vou trabalhar, os não era tão fácil. Em guerras o tempo todo. Então, para um amparo, para elas não ficarem desamparadas, sim, ocorrer esse casamento. Agora, é revelado que pode ter quatro esposas apenas se você for equitativo. Claro. E no versículo abaixo vem, é quase impossível sermos equitativos. Logo, é difícil ter quatro esposas. Então, seria uma permissibilidade, mas não um estímulo. Que não... também é uma coisa que foi deturpada hoje, principalmente nos países do Golfo, né? Esses países ricos. Sei, lá do Golfo Arábico, naquela região. Porque daí sim, eles querem as mulheres. E, na verdade, não tem nada a ver com esse conceito. Não é para ter quatro. Inclusive... para amparar quatro, não para se divertir com as quatro. O conceito é bem diferente. Essa imagem... das quatro esposas, inclusive aparece num livro famoso sobre a França e a influência muçulmana, em que o livro chama Submissão, inclusive, né, do Michel Houellebecq, em que
é vendida justamente a ideia da Quatro Esposas como uma forma de que é mais divertido. Então, isso é uma deturpação absoluta. Então é mais divertido, então tem quatro esposas. E muito, muito pelo contrário. É extremamente desgastante. Imagino no dia a dia, eu imagino. Não é uma coisa fácil. Obrigado. Foi um prazer conversar com você. Ai, que bom, porque acho que eu já me embananei toda. Não, que você não se embananou. Não, tá ótimo. Não deu tempo de eu falar mal da Arábia Saudita. Eu vi que você estava com vontade.